falando, né, da importância das castanheiras para a floresta e para as pessoas que moram na floresta e também os moradores urbanos, né, porque você encontra castanha no supermercado em qualquer lugar no Brasil. A castanha ela é de fundamental importância, né, na cadeia alimentar, né, do ser humano e também dos animais, né, porque ela alimenta cutia, alimenta macaco, alimenta os roedores da floresta, né? E ela é uma árvore que está sendo extremamente afetada com os desmatamentos, os grandes desmatamentos, né? Que apesar de ser protegida por lei, a lei impede de derrubar ela, né? Mas não impede de matar com o fogo, né? Dentro das grandes derrubadas. Ou até mesmo com a utilização de agrotóxico, né? Que mata a árvore e depois dela morta eles utilizam para serrar. A gente via nas BRs, na BR daqui para Chapuri, Brasileia, uma imensidão de árvore de castanheira nessas fazendas. Hoje a gente vê que o número diminuiu significativamente, né? E aquilo ali, o final delas foi nas serrarias. Foram retiradas para se transformar em madeira, né? Então, é muito difícil você conservar, né, uma árvore com a importância que ela tem, com todo esse desmando, né, que está acontecendo no nosso país, que o que tinha de controle está sendo desfeito, né, com as PEC que estão aí para serem aprovadas, que aí a tendência é piorar muito mais nessa situação, né, de preservação. Principalmente da castanheira, porque ela também é utilizada como madeira, né, serrada para construção, é uma das madeiras de primeira. Né, e aí já até mudaram, já deram outro adjetivo para ela. Né? Hoje ela é mais conhecida como cumaru de bola. Né? Cumaru de bola. Porque quando se fala de cumaru de bola, é a castanheira, porque o caso dos ouriços, né?
Entre Rio Branco e Assis Brasil, passamos por Quinari, Capixaba, Araxá, Chapuri, Epitaciolândia, Brasileia e outros vilarejos. Passamos por pastagens e uma quase infinita paisagem de campos vazios de gente viva, repletos de gado, cemitérios de castanheiras mortas-vivas, desvitalizadas, contorcidas, distorcidas ou retorcidas, em eterna condenação pela barbárie do agronegócio que devassa a vida. Barbarie naturalizzata dagli sguardi di chi, governato da un tipo strano di soggettività, va in estasi con un'estetica della morte. Il bestiame intristito che pascola per essere abbattuto e consumato oltre frontiera. Verbo, coniugato dai gemiti singhiozzanti di dolore di migliaia di bambini, donne e uomini sradicati dalla loro terra nella periferia dello scomparire, soppiantati dalla zampa, dalla zampata, dall'urlo, dal piombo, dalla clonazione delle terre, dagli uffici notarili e dagli ufficiali giudiziari in promiscue relazioni di favoritismi e clientelismi con impresari dell'industria agricola e di tutti i rigattieri della natura. Barbárie naturalizada pelos olhares daqueles que, governados por um tipo de estranha subjetividade, se extasiam ante uma estética de morte. O gado entristecido, pastando para o abate e o consumo além fronteira, verbo conjugado pelos gemidos soluçantes da dor de milhares de crianças, mulheres e homens desterrados para as periferias do desaparecimento. Suplantados pela pata, pela patada, pelo berro, pelo chumbo, pelo chicote, pelos currais, pelo mandado de reintegração de posse, pela clonagem de terras, pelos cartórios e pelos oficiais de justiça em promíscuas relações de compadrio e clientelismo com os empresários, suas agropecuárias e todos os mercadores da natureza. A che serve la legge? Per pacificare i nostri occhi abituati all'antipaesaggio dei noci del Brasile, contorti dal progresso di campi puliti e sviluppati, per far echeggiare nelle nostre buone coscienze la coniugazione del verbo uccidere. Noci del Brasile, boschi di noci del Brasile. Io uccido, tu uccidi, egli uccide, ella uccide, noi uccidiamo, voi uccidete, essi uccidono. Boschi di noci del Brasile tra bestiame, vacche, buoi, recinti, campi, sterco, strada, asfalto, fumo, diossido di carbonio, sputi dalle finestre delle automobili, addormentando gli occhi dei passanti. Morti di vita, tutti i giorni, aspettando forse il raggio di sole che le faccia a pezzi, la tempesta che le sradichi dal suolo, una motosega o una dose clandestina di veleno che le porti alla segheria. Milhares de crianças, mulheres e homens desterrados pelas exibições nas feiras anuais de negócios agropecuários, Expoacre, Expo Juruá, a mercantilização da vida, naturalizando uma Amazônia acreana de pasto de boi. Por detrás do verbo da lei, a máxima: é proibido derrubar castanheiras, mas não matá-las. Para que serve a lei? Para apaziguar nossos olhos acostumados à antipaisagem dos castanhais contorcidos de progresso, de campos limpos e desenvolvidos, para ecoar nossas boas consciências na conjugação do verbo matar. Castanheiras, castanhais. Eu mato, tu matas. Ele, ela mata. Nós matamos, vós matais. Eles, elas matam. Castanhais, castanheiras. Entre bois, vacas, bezerros, currais, campos, esterco, estrada, asfalto, fumaça, dióxido de carbono, cuspida da janela dos automóveis, adormecendo os olhos dos transeuntes da estrada. Mortas de vida todos os dias, esperando talvez um raio que lhe parta em pedaços, uma tempestade que lhe arranque do chão, uma motosserra ou uma dose de veneno clandestinas,
que lhe conduzam para as serrarias transformadas em cumaru de bola. On tue dans le présent, on tua au passé simple, on tuait à l'imparfait, on tuera au futur, on tuerait devant la possibilité au conditionnel, on tue au subjonctif présent. Si on eût tué au subjonctif plus que parfait. On passe rapide pour l'autoroute de nos yeux, nous demande et ne voit pas le noyer du Brésil morte, protégé par la loi. Castanheiras, castanhais. Nós matamos no presente, matamos no pretérito perfeito, matávamos no imperfeito. Nós matáramos no pretérito mais que perfeito, mataremos no futuro, mataríamos no incondicional. Que nós matemos no conjuntivo presente, se nós matássemos no pretérito imperfeito, quando nós matarmos no conjuntivo futuro. Passamos velozes pela estrada, e nossos olhos não perguntam e nem veem as castanheiras mortas, protegidas por lei. They taught us to see the beauty in those crooked giants, totems amidst an empty landscape of sodden fields and cattle. Among the imperatives of our comings and goings toward the inclusion route, we don't have the space-time to conjugate the negative form of we shall not kill the brazen nut trees, since from the affirmative let's kill, we are passing by unconcerned, and we follow to the infinitive, to kill them by ourselves. Along the route, the lifeless or killed of living brazen nut trees are sorts of colossus, dead masks of invisible Brazil tree nuts, which were invisible before the technology of progress. Dying beings paradoxically protected by the law and condemned to oblivion. Titans which were outsmarted by the fury of the force of modernity delivered in the uterus of its own antinomy. Ensinaram-nos a ver beleza nessas gigantes retorcidas, totens em meio à antipaisagem de campo e gado entristecidos. Nos imperativos de nossas idas e vindas pela estrada da integração, não temos tempo e espaço para conjugar o negativo não matemos nós, as castanheiras, pois do afirmativo matemos nós, passamos indiferentes e no infinitivo pessoal seguimos para matarmos nós. Ao longo da estrada, as castanheiras sem vida ou mortas de vida são espécies de colossos, máscaras mortuárias de castanhais invisíveis ante a patologia do progresso. Seres paradoxalmente protegidos por lei e condenadas ao desaparecimento. Titãs sobrepujadas pela fúria das forças de uma modernidade parida no útero de sua própria antinomia. Totem di un mondo disincantato dal mito del moderno, soggetti uccisi o devitalizzati che sfidano la marcia del progresso-regresso, fissando negli occhi i loro esecutori, ridicolizzando il progresso dall'alto, cadendo in piedi lentamente, corpi che si rifiutano di obbedire. Passiamo velocemente, annoiati dalla monotonia malinconica del paesaggio, il bestiame, i campi a perdita d'occhio, i noci del Brasile giganti e invisibili che muoiono in vita, vita morta in vita. Nei pascoli, nei campi, i noci del Brasile sono già morti. Non appartengono ai campi, appartengono alla foresta. Nei campi i loro gusci non contengono noci, sono cavi senza germe, senza seme, senza vita, senza niente. Totens de um mundo desencantado pelo mito do moderno. Sujeitas mortas ou desvitalizadas, desafiando a marcha do desenvolvimento. Fitando seus algozes nos olhos, zombando do progresso desde o alto, caindo de pé, lentamente, corpo que recusa obedecer. Passamos velozes, entediados pela monotonia melancólica da paisagem. O gado, os campos a perder de vista, as castanheiras gigantes e invisíveis a morrer em vida, vida morta de vida.
Nas pastagens, nos campos, as castanheiras já estão mortas. Elas não são dos campos, são da floresta. Nos campos, seus ouriços de castanha são vazios de castanha. São ocos, sem princípio, sem germe, sem semente, sem vida, sem nada. Entre Río Branco y Asís Brasil pasamos por Quinari, Capixaba, Arachá, Chapuri, Epitaciolandia y otros bellorríos. Pasamos por pastizales y un casi infinito paisaje de campos vacíos de gente viva, repletos de ganado, cementerios de castaños muertos vivos, desvitalizados, contrahechos, distorsionados o retorcidos, condenados eternamente por la barbarie del agronegocio que devasta la vida. Barbarie naturalizada por las miradas de aquellos que, gobernados por una extraña subjetividad, se extasían ante la estética de la muerte. El ganado entristecido pasta para el sacrificio y el consumo más allá de la frontera, verbo conjugado por los gemidos y sollozos de millares de niños, mujeres y hombres, dolientes, desterrados para las periferias de la extinción y suplantados por la pezuña, por la cos, por el berrido, por el plomazo, por el chicote, por los corrales, por el mandato de reintegración y posesión, por el tráfico de tierras, por los notarios, por los promiscuos administradores de justicia y sus relaciones de compadrazgo y clientelismo, con empresarios, con las agroindustrias y con todos los mercaderes de la naturaleza. Miles de niños, mujeres y hombres son desterrados por las ferias y exhibiciones anuales de negocios agropecuarios, Expo Acre, Expo Yuruá, y por la mercantilización de la vida que naturaliza una Amazonía acreana de pastos de buey. Por detrás del verbo de la ley, la máxima es: está prohibido derrumbar castaños, pero no se prohíbe matarlos. ¿Para qué sirve la ley? Para apaciguar nuestros ojos acostumbrados al antipaisaje de los castañares contrahechos, de progreso, a los campos limpios y desarrollados, para que nuestras conciencias implosionen ante la conjugación del verbo matar. Castaños, castañares, yo mato, tú matas, él, ella mata, nosotros matamos, vosotros matáis, ellos, ellas matan. Castañares, castaños entre bueyes, vacas, becerros, corrales, campos, estiércol, carretera, asfalto, humo, dióxido de carbono, escupitajos desde las ventanas de los automóviles, adormecimiento de los ojos de los transeúntes a lo largo de la carretera, muertos en vida, todos los días esperan, tal vez un rayo que los parte en pedazos, una tempestad que los arranque del suelo, una motosierra o una dosis de veneno clandestina que los conduzcan a un aserradero y los transformen en cosméticos o en golosinas. Castaños, castañares. Nosotros matamos en el presente, matamos en el pretérito perfecto, matábamos en el imperfecto. Nosotros habíamos matado en el pretérito pluscuamperfecto, mataremos en el futuro. Mataríamos en el incondicional, que nosotros matemos en el subjuntivo presente. Si nosotros matásemos en el pretérito imperfecto, cuando nosotros matáramos en el subjuntivo futuro. Pasamos veloces por la carretera y nuestros ojos no preguntan y ni ven a los castaños muertos, protegidos por la ley. Nos enseñaron a ver belleza en esos gigantes retorcidos, tótems en medio de un antipaisaje de campos y ganado entristecidos. En el imperativo de nuestras idas y venidas por la carretera de la integración, no tenemos tiempo, espacio para conjugar lo negativo. No matemos los castaños, pues, del afirmativo matemos, pasamos indiferentes, y del infinitivo personal pasamos al nosotros matar. A lo largo de la carretera, los castaños sin vida o muertos de vida son especies de colosos, máscaras mortuorias de castañares invisibles ante la patología del progreso.
seres paradójicamente protegidos por la ley y condenados a la extinción, titanes sobreexpuestos a la furia de las fuerzas de una modernidad parida en el útero de su propia antinomia, tótems de un mundo desencantado ante el mito de lo moderno, sujetos muertos o desvitalizados, desafiando la marcha del desarrollo, mirando a los ojos de sus verdugos, burlándose del progreso desde lo alto, cayendo de pie, lentamente, como cuerpos que se niegan a obedecer. Pasamos veloces, aburridos por la monotonía melancólica del paisaje, el ganado, los campos que se pierden de vista, los castaños gigantes e invisibles, muertos en vida, vida muerta de vida. En los pastizales, en los campos, los castaños ya están muertos. Ellos no son de los campos, son de la selva. En los campos, los cocos de castaño están vacíos de castañas, son huecos, sin principio, sin germen, sin semillas, sin vida, sin nada.
From above, there, where I came to meet the light, the sun, I see the sun before it wakes the humans and stains their fields red, with the burnt sunshine of Arsons, with sulphur sunshine. The Sanguejiboi, Sanyasus and Bemchivis, Pipiras and Japins, and the black vultures come robbing me by scattering colors around the sounds of the day. Do alto, para onde vinha ao encontro da luz, o sol. Vejo o sol antes de acordar os homens, e tingir seus pastos de vermelho, de sol queimado de queimadas, sol de enxofre. Os sangue de boi, os sanhaçus e bentivis, as pipiras e japins, e os urubus vêm me assaltar de aves os galhos e me assanhar de cores os sons do dia. Dall'alto mi schiarisce la chioma, la luna, mi decora di ombre i rami sfibrati, eretti in contorsioni sulla vita per sfidare la morte imposta all'opposto della vita. La morte senza vita, la vita senza diritto ad una morte morta, la contromorte ritorta mi spogliano in immagini rigide, secchi avanzi del non io. De l'eau, je vois les enclos, les enceintes, les vaches et les bœufs, les pâturages, les pâtures des bœufs, les pâtures des hommes, les voitures, les fumées, les caporales. De l'eau, je ne vois, ni j'entends le coléoptère, avec ses odeurs, ses sifflements, abandonner mes germes stérilisés, se désenchantent de la vie, mes seins se dessèchent en fissures crues, mon lait disparu. Do alto, clareia minha copa. A lua decora-me de sombras. Os galhos desfibrados, erguidos em contorcidas sobras de vida, a desafiar a morte imposta ao oposto da vida. A morte sem vida. A vida sem direito, a morte morrida. A antemorte retorcida. Desenfeitam-me em imagens rígidas, secas sobras do não-eu. Non sono questo paesaggio che vedono i tuoi occhi. Non sono. Do alto, vejo as cercas, os currais, as vacas e bezerros, as pastagens, o pasto dos bois, o pasto dos homens, os carros, a fumaça, os capatazes. Do alto não vejo, nem sinto o mangangá, e seus cheiros, seus chiados, abandonados meus germes esterilizados, desencantam-se de vida. Meus seios ressecam em rachaduras cruas, meu leite desaparecido. Não sou essa paisagem que teus olhos veem. Não sou. De lo alto, de donde vine para el encuentro con la luz, el sol. Veo al sol antes de levantar a los hombres y teñir sus pastos de bermejo. De sol quemado de quemadas, sol de azufre. Los sanguijiboi, los sañazos y benchivis, las pipiras y japins, y los gallinazos y tantas otras aves asaltan mis ramas. Me asustan los colores de los sonidos del día. De lo alto clarea mi copa. La luna me decora con sus sombras. Las ramas desfibradas, erguidas y retorcidas obras de vida desafían a la muerte impuesta, en oposición a la vida. La muerte sin vida, la vida sin derecho a la muerte muerta, la antimuerte alambicada. Me deshacen en imágenes rígidas, secas sobras del no yo. De lo alto veo las cercas, los corrales, las vacas y becerros, los pastizales
el pasto de los bueyes, el pasto de los hombres, los carros, el humo, los capataces. De lo alto no veo ni siento al mangangá y sus olores, sus zumbidos. Abandonados mis gérmenes esterilizados, se desencantan de vida, mis senos se resecan en las grietas crudas junto a mi leche ahora ausente. No soy este paisaje que tus ojos ven, no soy, no soy. Nessas tardes de meus dias, sopra uma brisa de caldeira, soluços de rãs, árvores abatidas, chão, pedras, sapos, calangos, cobras, verbos errantes e amanheceres inundados de sol e de fogo. Transvendo, um poeta do outro lado das fronteiras amazônicas transfigura-se em autorretrato, que é meu eu árvore de dezenas de metros,
entre o chão dos homens e o céu dos pássaros. In questo pomeriggio dei miei giorni soffia una brezza di fornace, singhiozzi di rane, alberi abbattuti, suolo, pietre, rospi, ramarri, serpenti, verbi erranti e albe inondate di sole e fuoco. Intravedendo un poeta dall'altro lato di queste frontiere amazzoniche si trasforma in un autoritratto che è il mio, io, albero di decine di metri, tra il pavimento degli uomini e il cielo degli uccelli, transfigurando a noite dos tempos, desafiando o aprisionamento dos sentidos dos signos, que faz de tolos os tontos, mercantilizando a vida. Essa estrada não é minha. Esse sol, essa lua, esse pasto, esses carros, esse campo que me desabriga. Trasfigurando la notte dei tempi, sfidando l'imprigionamento dei sensi e dei segni, che rende semplici gli sciocchi, mercificando la vita. Questa strada non è la mia, questo sole, questa luna, questo pascolo, queste auto, questo campo che mi toglie rifugio. En esa tarde de mis días sopla una brisa de caldera, sollozos de ranas, árboles abatidos, suelo, piedras, sapos, iguanas, culebras, verbos errantes y amaneceres inundados de sol de fuego. Cruzando un poeta del otro lado de las fronteras amazónicas, se transfigura en autorretrato, que es mi yo. Yo árbol de decenas de metros entre el suelo de los hombres y el cielo de los pájaros, transfigurando la noche de los tiempos, desafiando el encadenamiento de los sentidos de los signos que torna bobos a los tontos, mercantilizado la vida. Esa carretera no es mía, esa luna, ese pasto, esos carros, ese campo que me desampara.